Olá, gente. Sou o professor Silvio Santos Esteban e estamos aqui hoje para ensinar essa música que você ouviu, o acompanhamento dessa música, que é a música Um Novo Tempo, cujos autores você está vendo agora na tela. E é uma música que é muito cantada nessa época de Natal, fim de ano, mas pode ser cantada também em qualquer época. É uma melodia muito bonita, né? E essa música não pode ser para um iniciante total, alguém que está pegando o violão há 2 semanas, por exemplo, né? Tem que ser alguém que já tenha uma certa prática no violão para não ter, assim, muita dificuldade ao fazer os acordes, né? Mas vamos começar mostrando o ritmo que nós vamos fazer. Isso é uma valsa, né? Pode ser feito com ritmo de valsa. Então, a valsa, nós vamos fazer assim, ó. Na mão direita, um toque com polegar e 2 puxadas de corda. Na hora de puxar a corda, né? Cada dedo aqui pode puxar, fazendo um movimento assim, né? Não puxando com... deixando o dedo firme e puxando com o braço, não. É um movimento dos dedos. Eu costumo dizer como se você estivesse se coçando, né? Esse movimento. Então você tem, ó, polegar, puxada, puxada. Polegar, puxada, puxada. Esse é o ritmo de valsa, né? Bom, então vamos já cantando a música. Nós vamos dividir a aula em 2 partes. Primeiro, nós vamos fazer devagarzinho essa música, mostrando detalhadamente cada posição, que talvez você não conheça, e depois a gente vai fazer ela direto de uma vez, tá bom? Então, começamos pela posição de Mi maior, né, que é conhecido, Mi maior, polegar na 6ª corda e puxa as 3 de baixo. Hoje é um novo... Aqui nós vamos mudar para um acorde chamado Sol sustenido menor com 7ª. Então, dedo 1 na 6ª, casa 4, dedo 2, dedo 3 e 4 na 4ª corda, 3ª e 2ª, tudo na casa 4. E na mão direita nós vamos tocar, puxar as cordas que nós estamos prendendo. Polegar na 6ª e puxa a 4ª, 3ª e 2ª, né? Seria isso. Hoje é um novo dia de um novo Lá 7ª maior, que parece o Lá 7, olha, dedo 2 na 4ª, dedo 3 na 2ª, mas tem esse dedo 1 aqui na 3ª corda. E o polegar toca a 5ª. De um novo tempo que come. Aí vai voltar para o Sol sustenido, essa mudança vai se repetir bastante na casa 4. Começou nesses novos, volta para o Lá 7ª maior, polegar na 5ª. Dias, as, volta para o Sol sustenido na casa 4, né? As alegrias serão, volta para o Lá 7ª maior, de todos é sol. Volta para o Sol sustenido, tá vendo como repete? Querer todos nossos, agora Sol maior. Sonhos. Agora, você pode, se não quiser fazer o Sol maior, tem o Sol 7ª maior. Vamos ver. Dedo 1 na 6ª corda, casa 3. O 2 na 2ª corda, casa 3 também. O dedo 3 na 4ª corda, aí, casa 4. E o dedinho embaixo do dedo 3. E você puxa as cordas que você está prendendo, né? Nossos sonhos serão... Então, tanto faz fazer o Sol maior, como esse acorde que é o Sol 7ª maior. Aí vai para o Dó 7ª maior. É o Dó 7ª maior, é o Dó maior, vamos dizer assim, sem a colocação do dedo 1, tá certo? Polegar toca a 5ª. Serão verdade. E o volta para o Sol maior, ou Sol 7ª maior, então Sol maior, né? E o futuro já... Dó 7ª maior de novo. Começou... Agora, aqui tem uma caída, se você quiser fazer, se você já tem mais prática. Hoje, no hoje, na primeira sílaba, você faz o Dó maior e dá um toque. O Dó maior normal, com o dedo 1 na 2ª corda. Faz assim com o polegar, ó. Então, agora Sol, baixo Si, dedo 1 na 5ª casa 2, dedo 3 na 2ª corda, casa 3, que é o anular, né? O outro dedo, o anular.
Na segunda corda. Na segunda. É só descer. E o dedinho embaixo dele, na primeira casa 3. Na casa 3. Na casa 3. Não, na primeira. Isso aí. Aí você dá outro toque. O gira. Então ficaria assim, ó. Quando você pegar a prática, ó. O gira. Entende? Você fez. Já começou. O gira. E entra no Lá menor 7. O Lá menor 7. Nada mais é do que o Lá menor, que você já deve conhecer. Mas retira o dedo 3 da terceira corda. Polegar toca a quinta. Hoje a festa é sua, hoje. Agora, o dedo 1 sozinho na segunda corda. Esse acorde é o Dó baixo Ré. Seria o Dó maior, onde você vai tocar o baixo na quarta solta, que é a nota Ré. Então, polegar na quarta. A festa é nossa, é. Agora vem um Si menor na casa 2 com sétima. Então, o Si menor com sétima, dedo 2 na segunda corda e o 3 na quarta corda. Casa 4, dedo 3, né? É na quarta corda, é só subir. Então, não é necessário o dedinho quando a gente faz com a sétima, né? Baixo na quinta corda. É de quem quiser, né? De quem quiser. Agora, Si bemol com a sétima diminuta. O nome é mais complicado que o acorde. Então vamos lá, dedo 1 na quinta corda, casa 1, lá em cima, casa 1. O 2 na quarta corda, casa 2. E o 3 na segunda corda, casa 2 também. Segunda corda. Isso, esse é o acorde. Baixo na quinta. Quem vier, volta para o Lá menor 7. Que é o Lá menor sem o dedo 3. É dedo 2 e 1. Um na segunda corda. E três está livre. Então, um na segunda e o dois na quarta. Na quarta corda. Baixo na quinta. Hoje a festa é sua, hoje. Aí dedo um sozinho, que é o Dó baixo Ré, polegar na quarta. Hoje a festa é nossa. Para repetir a música, você faz um acorde muito parecido com aquele da casa 4. Você leva ele para casa 2. 1, 2, 3 e 4, e tira o dedinho, tira o dedinho. Então é o Fá sustenido menor com sétima e décima primeira. Você vai tocar o polegar na sexta e puxa a quarta, terceira e segunda. Quem quiser, e aí vem o Si7. O Si7 é dedo, o acorde de Si com sétima, né? Dedo 2 na quinta, casa 2, quinta corda. O 1 na quarta. Quarta corda. Dedo 3 na terceira e o dedinho na primeira. Esse é o Si7, polegar na quinta. Isso é para você começar de novo a música. Hoje vai começar de novo. E para finalizar, quando vem aquele pedaço, a festa é sua, hoje a festa é nossa. Aí vai para um Sol maior, né? É de quem quiser. Isso é para finalizar, né? Que vai repetir toda a música novamente. Bom. Essa explicação é para você que ainda não tem muita intimidade com essas posições. Então você tem que voltar várias vezes, repetir várias vezes, praticar bastante essas mudanças até elas começarem a ficar dentro de uma sequência onde não pare, né? Vá direto de uma posição para outra. E agora eu vou fazer a música inteira, supondo que depois dessa prática constante você já tenha adquirido essa habilidade, ok? Então vamos lá, Mi maior. Hoje é um novo dia, Sol sustenido de um novo tempo, Lá sétima maior, e começou, volta pro Sol sustenido desses novos dias, Sol sustenido de novo, as alegrias lá de novo serão de todos, e Sol sustenido é só querer, todos nossos sonhos, aí mudou pro Sol maior, serão verdade, é o Dó maior com a sétima maior. Volta pro Sol, o futuro volta pro Dó, já começou, hoje a festa é o Lá menor 7. Se você quiser fazer aquela caidinha, eu vou mostrar. O futuro já começou, hoje a... Certo? Ó, Dó e Sol baixo 5. Aí vai pro Lá menor 7. A festa é sua, dedo 1 sozinho, a festa é nossa. Pestana, casa 2,
que é o Si menor com sétima, de quem quiser, Si bemol diminuto, quem vier, Lá menor 7, a festa é sua, dedo 1, a festa é nossa, pra repetir, de quem quiser, Si 7, e aí começa, pá, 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 pá. Agora, se eu quiser finalizar, a festa é nossa, Sol maior, de quem quiser. Bom, gente, nosso objetivo, como eu sempre digo, é levar o ensino do violão, divulgar o violão para o iniciante, né? Para aquele que tem um violão aí encostado na sua casa e você não tem coragem de começar, né? Quem sabe você comece, se anime e fique entusiasmado pela música e pelo violão. Nós agradecemos a atenção de vocês e agradecemos a colaboração do Eugênio Canteiro Sanches. E aguardamos você para uma próxima aula.